É muito cômodo chegar em casa, sentar no sofá para descansar e quem está à nossa frente para conversar conosco. Evangelho Peva 5, e hoje nós vamos falar sobre conversar em casa e sobre como organizar as coisas. Esse vídeo é uma continuação daquele outro vídeo. Você lembra do vídeo que eu falei sobre tempo de tela, que a criança passa muito, muito tempo com a tela nas mãos e pede o celular aos pais, e os pais hoje têm dado o celular para os filhos, e enfim, a gente passa muito tempo nas telas e sem olhar um nos olhos dos outros. E aí, um dos grandes vilões, muito antes de haver celular, já era a nossa TV na sala. E é interessante que a configuração das salas, das casas, as pessoas geralmente é assim: você tem a TV e do lado dela você vai ter o sofá. Isso geralmente o que acontece nas casas das pessoas, o layout, a maioria das casas é assim, e também aqui em casa, por muito tempo, o layout era assim. Ou seja, você chega em casa e já senta quem está na sua frente, a TV. Você senta e já tem vontade de assistir televisão. Isso aí era o que nós fazíamos, e acredito também que talvez na sua casa seja isso. E a gente passa muito tempo olhando para a tela. E a comunicação é pouca na família. E uma das coisas que eu acho que é muito sensacional que deve ter na família é você parar momentos e olhar um nos olhos do outro. Porque nesse momento a gente descobre o que está no coração do outro e a família pode crescer melhor conversando e tendo diálogo. E aí, esses dias nós fizemos uma reforma aqui em casa, demos uma melhoria na casa e eu e minha esposa a gente procurou ter algumas ideias que favorecesse esse ambiente onde a gente pudesse conversar, um ambiente que a TV não fosse o centro da casa, fosse o utensílio que é importante para a família, mas não fosse o essencial da casa. E aí a gente fez o layout da família, isso aí é o elevador do vizinho aqui ao lado que está entrando e chegando. E aí, então, como eu estava falando sobre o layout da casa que eu e minha esposa nos preparamos e fizemos, como foi que nós fizemos isso aí? Então, a gente procurou, fiz várias pesquisas, várias referências, e aí teve uma dica de alguém falando assim: a sala, o ambiente da família, a gente deve procurar colocar alguns elementos e fazer o layout conforme o interesse familiar. E como o interesse da nossa casa é que haja diálogo, a gente sabe que isso é raro acontecer, e por natureza, homem, tenho dificuldade de comunicar, de expressar sentimentos, de falar, então é preciso que tenha momentos na casa em que a gente estimule isso. Pensando na TV como a grande distração da família, a gente começou a elaborar nossa casa. E aí o que a gente fez com o sofá? A gente então mudou a ideia. Veja só o que a gente fez aqui em casa. Pegou e colocou o sofá. A TV está bem aqui, você como pode ver, desse lado. E em vez de aqui na frente termos o sofá virado para a TV, a gente preferiu colocar o sofá nesse lado aqui. O que é que você acha disso? Por quê? Ou seja, quando eu me sento aqui no sofá, sentei, a TV está ao meu lado, ou seja, ela não é a prioridade. Você sentar aqui já está de frente com a TV. Claro, em alguns momentos a gente chega em casa e liga a TV, sem problema. E também tem essa neura, não pode ligar a TV, não assistir a TV na minha casa, é proibido. Mas não é a prioridade, a gente não sente a necessidade prioritária de logo ligar a TV. Inclusive, propositadamente, a gente colocou aqui ao lado, aqui para concorrer da TV, colocamos livros diversos, que em outro vídeo, vou deixar o link aqui, eu vou falar de alguns livros que eu tenho lido recentemente para você inspirar você, e de repente tem o seu interesse de ler alguns livros. Então aqui ao lado a gente tem livros que estimula, e também ao lado do sofá a gente sempre deixa livros aqui, ou seja, senta e tem um estímulo de pegar algum livro para ler. Outra coisa também que a gente fez aqui em casa, nessa reforma que a gente fez para estimular a conversa, é o nosso papo legal, que fica bem aqui e periodicamente a gente coloca na mesa, senta e faz perguntas do Papo Legal. Você que não conhece ainda, aqui está o Papo Legal para você ver e as perguntas diversas. Onde você encontra esse Papo Legal? Vou deixar na descrição aqui embaixo o link para você adquirir o seu Papo Legal. E ele é bem simples. Você compra
imprime e já começa a jogar na sua casa com os seus familiares. Isso aqui estimula muito, muito as pessoas a conversarem. Isso foi uma outra coisa que a gente fez para estimular. Então, lembrando, sofá com a TV, a gente fez isso. Outra coisa, tem à disposição livros, o Papo Legal e uma coisa sensacional que a gente amou fazer foi a nossa mesa. Por quê? Antigamente, quando a gente veio morar nesse apartamento, a mesa ela era retangular. E aí, como o nosso apartamento é pequeno, o que a gente fez? A gente colocava as cadeiras aqui nessa posição e quando a gente fazia as refeições, a gente ficava olhando para a parede. Isso era desconfortável para a gente. Então, a gente queria criar um ambiente que a gente pudesse haver interação entre nós. E aí, a gente pensou e decidimos, então, comprar uma mesa quadrada, onde tem as cadeiras aqui ao lado, ou seja, a gente interage um com o outro. E um outro fator que a gente fez também para tornar o ambiente agradável e centrado na família. Sim, tem uma coisa interessante. Quando a gente senta na mesa também, 95% das vezes a gente não liga a TV e também não usa celular, porque esse momento é sagrado. Mesmo que alguém ligue para a gente evita o máximo atender o telefone nesse momento das refeições, porque é o momento sagrado da família, para estarmos juntos, olharmos um para os outros e interagirmos. Mesmo que às vezes a gente não tenha nada para conversar, mas pelo menos está junto ali. Claro que a gente às vezes é tentado querer ligar a televisão e também de ligar o celular, mas a gente resiste 95%. E a coisa que a gente fez sensacional, que eu acho muito bom, foi as luzes, as luminárias. Por quê? A gente colocou esse lustre aqui embaixo para fazer essa experiência aqui. Veja que coisa legal acontece nas trocas de luzes. A gente desliga todas as outras e aí cria-se um ambiente íntimo da família. E a cor preta da parede ajudou isso a criar esse ambiente bem. Ó, que legal! Não sei se dá para ver aí para vocês verem, mas a centralidade fica aqui na mesa e a família fica reunida aqui conversando. Então, essas foram algumas iniciativas que a gente fez aqui em casa para gerar essa interação, gerar conversa, gerar o diálogo entre nós. E aí eu queria saber da sua parte, o que é que você pode fazer na tua casa para tornar um ambiente em que vocês gerem mais comunicação entre os familiares, entre vocês. Se você gostou também de alguma dessas ideias, deixe seu comentário aqui embaixo. E fala de ideias que você tem na tua casa, ou que maneira você pode fazer na sua casa. Desde organizar um móvel na tua casa, que estimule a conversa e o diálogo, a aquisição de algum item para tua casa. Deixa tuas ideias aqui embaixo. Eu vou ficar muito contente de saber o que você está fazendo para promover o diálogo, a conversa na tua casa, vocês terem um papo muito legal. A outra coisa que a gente fez foi a mesa aqui e o sofá do outro lado. Por quê? Porque isso você gera um ambiente de interação e conversa. Então fala das tuas ideias que você fez e desejo você muita, muita bênção e felicidade, que a sua casa seja feliz e a casa de vocês seja também abençoada. Um grande abraço para vocês. Se você ainda não me segue, eu peço encarecidamente, segue esse canal, porque você vai ficar atualizado com todos os novos vídeos que eu vou estar sempre colocando aqui para empoderar você, pai, você, mãe, você que ama a sua família, você, filho também, para tornar a sua família mais feliz e mais abençoada. Aperta também o sininho para você ser notificado e compartilha isso com outras famílias. Vamos ter mais famílias felizes e abençoadas em nosso Brasil. Um grande abraço para vocês e te espero em outros vídeos. Tchau, tchau.